Cristo terá para cada um daqueles que celebra, sobretudo da comunidade que celebra junta, e também da mandógrafa que às vezes não está para aqui voltado, mas que se sentirá atraído, por forma de nós fazermos e dizermos da Eucaristia. Termino. Depois vamos passar com o tal Cristo cantado, recitando o Santíssimo Sacramento. Toda a gente sabe que são cuidados paliativos, são cuidados de pessoas que às vezes já não têm uma cura, é verdade. Mas o cuidado é mais importante do que a cura. Talvez não sejamos capazes de fazer milagres como Jesus fez, mas cuidar dos outros somos capazes. Os cuidados paliativos não são apenas para o fim da vida, são para todos os momentos da vida. Que esse sinal de passarem pelas ruas com o Santíssimo Sacramento de Natal nos recorde que assim fazemos um compromisso de também cuidar dos nossos irmãos, porque, repito, é a Eucaristia.